Olá, bem-vindos de volta ao Guia do Sobrevivente. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar para vocês como nós fizemos o nosso biodigestor aqui no Forte. Um biodigestor é um aparato que trata a água de esgoto, aquela água de banheiro, deixando ela mais purificada, não significa que ela fica potável, para que ela possa ser dispensada no ambiente sem nenhum detrito. Acontece que esse talvez tenha sido um dos vídeos mais difíceis de se gravar aqui no Guia do Sobrevivente, porque exatamente no momento que nós estávamos prontos para fazer a ligação desse biodigestor aqui, o pessoal mais antigo no canal vai se lembrar, e se você não é do canal, se inscreva já, porque a gente está querendo chegar a 1 milhão de inscritos até o final do ano. O pessoal vai lembrar que durante o processo, logo depois que a gente colocou ele na terra e começou a enterrar, veio uma mega tempestade aqui em Ribeirão Preto. Uma tempestade que juntou água e principalmente uma tempestade de areia que literalmente destruiu todo o nosso projeto. E é por isso que hoje você vai assistir uma emenda. Você vai assistir uma parte do que foi feito naquele dia e gravado naquele dia e uma parte do que nós fizemos agora para poder ligar o nosso biodigestor, ok? Então, não acha estranho que as coisas estão um pouco diferentes, é porque ele é um vídeo mais antigo e só agora a gente conseguiu botar ele para funcionar, valeu? Bora lá! Esse sistema ele vai funcionar única e exclusivamente para um banheiro e não é um banheiro que vai ter um volume muito grande de água, ok? Ali a gente tem o cano separado da pia, esse cano vai para o lado de cá, ele corre aqui por baixo, ó. E os dois que a gente vai trabalhar hoje são esses aqui, tá? O cano da privada e o cano do chuveiro, ok? Basicamente o que eu vou mostrar para vocês é a construção do biodigestor. Na verdade, não é um biodigestor daqueles que faz gás, que a galera fica viajando, não. É uma fossa biodigestora. Qual é o fundamento dela? Bom, ela vai pegar todos os dejetos, ela vai fazer todo o tratamento desses dejetos e depois ela vai dispensar uma água tratada, purificada, sem bactérias, germes e tudo mais, ok? Basicamente, essa é a função dela, não é gerar gás nem nada do tipo, até porque eu acho esse sistema de gás bem nojento, ok? E não dá para colocar quando você tem uma propriedade pequena, até porque você tem vizinhos e eles não precisam ficar sentindo os efeitos desse tipo de biodigestor. O que a gente vai fazer é uma versão bem mais simples, mas ainda bastante eficiente e principalmente extremamente barata, que funciona em praticamente todo lugar. Deixa eu mostrar lá fora para vocês. Bom, vamos lá, eu vou tentar explicar para vocês da melhor forma possível, ok? Esse daqui, ó, é o cano de esgoto, esse maior aqui. Esse daqui é o cano do chuveiro. O cano da água da pia vai passar lá por dentro e vai ali atrás, eu já mostro para vocês, tá? Esse cano aqui, ele vai descer até o biodigestor que a gente vai montar ali embaixo. Esse aqui, ó, ele se liga aqui, que vai entrar naquela caixa coletora ali, tá? Então ali a gente vai armazenar água de chuveiro, aqui atrás a gente vai armazenar água da pia, que é pia de lavar mão, pasta de dente, sabonete, coisas do tipo. E lá embaixo vai ser a fossa biodigestora que a gente vai construir hoje, ok? As canaletas já estão abertas. Basicamente, o sistema que nós bolamos é esse aí. Bora lá? Vai, meu. Empurra um pouquinho. Só empurra. Vai, Mar. Bate. Mas tem que ser rápido. Vai. Mais. Com mais força. Meu, tira o pé. Vai. Mais vontade. Oi? Mais vontade. Meu, empurra ela agora.
empurra. Vai. Mais? Mais, com vontade. Mas tô indo. Mais forte. A raposa tá lá dentro agora e a gente, toda vez que você encaixar, você vai fazendo um teste, tá? Ela vai jogar um pouquinho de água antes da gente encerrar ali e encaixar o próximo. Olha lá, quebrou a pontinha, tá vendo? Vai lá, raposa. A água tem que sair ali tranquilamente, mesmo se for só um pouquinho. Não, pode jogar. Ah, tá saindo pelo rachadura ali, tá vendo? Mas ela tá descendo bem, ó. Tá bom, raposa, obrigado. Olha lá. Desceu, agora é hora de cortar aquela rachadura e emendar o próximo. A terra tá fofa? É. Ia ser tão moço, deixa eu ver esse cavalete. Bom, agora a gente vai começar a montar... Viado! Agora a gente vai começar a montar a nossa fossa biodigestora, ok? Para isso você vai precisar de 3 tambores grandes. Isso se você for fazer alguma coisa mais movimentada. Geralmente, aqueles tambores de 100 litros, aqueles menores, já funcionam muito bem. E algo que pouca gente conta para você. Você tem que ter um sumidouro. Isso. Um sumidouro é onde a água que sai purificada vai cair e vai... para a terra, ok? Nesse caso aqui, nós vamos ter 2, porque nós temos essa fossa biodigestora que a gente vai fazer e um mega sumidouro que foi feito ali do outro lado, que termina ainda com o ladrão dentro de um círculo de bananeiras. Para a gente não ter que fazer tudo de novo, a gente vai fazer um sistema bem simples aqui, para pequeno uso, mas com um ladrão que vai ligar num grande sumidouro e depois ainda no sistema de bananeira, ok? A água que sai disso aqui já sai tratada, já sai sem bactérias, sem nada, e ela vai ou direto para a natureza ou direto para o sumidouro. Mas tem que cavar, viu, galera? Eu peguei a minha enxada e já fiz um buraco aqui. Olha só. Totalmente na enxada, tá? Você vai ver que ele tem 3 níveis ali. Isso daqui foi feito só para facilitar um pouco a nossa vida, tá? Para a gente poder pegar as medidas do cano certinho, ele sempre tem uma decaída, ok? E depois que a gente jogar essa terra para cá, a gente faz a saída dele para lá e a entrada dele aqui, ok? Bora lá, vamos começar. Uma dica importante para vocês agora. Esses tambores aqui, eles são usados para alimentos na grande maioria das vezes, tá? Você tem que lavar muito bem, mesmo se for picles, azeitona, essas coisas que geralmente vem nesse tambor aqui. Se você não lavar ele direito agora, antes de colocar ele na terra, depois você não vai conseguir, porque você vai ter que pintar. E se você não tirar todo o óleo, a tinta não pega de jeito nenhum e o processo não funciona, ok? Então, lava bem, dá uma olhada aqui, ó. Bem lavado e bem seco, ok? Tira todo óleo, garanta isso. Gasta aí uma bisnagona de detergente para deixar o negócio limpinho. O que você tá fazendo? A melhor forma de pintar isso aqui por dentro, você joga um monte de batida de pedra lá dentro e depois joga um futebolzinho com ele assim. Ó. Não tem o que fazer, não? Dá pra fazer a coisa certa, garoto? Não, e a preguiça de enfiar a mão no pincel lá dentro? Aqui, ó. Mas e a lambança? Vai ser enterrado, garota. Ninguém vai vir olhar o acabamento por fora. Eu preciso que ela pinte por dentro. Eu quero só ver a hora que você abrir isso, o que, que vai estar. Pera aí, então. Eu duvido que isso vai dar certo. Duvido? Duvido. Pera aí, não dá pra ver não. Mas ainda tem bastante batida de pedra lá dentro, ó. É que você não sambou ele. É, olha só. Olha só. Eu fiz
uma batida pequena. É, agora. Agora foi. É, garota inteligente. Eu sei. Tá legal a brincadeira? Eu conheço dois moleques que iam adorar fazer isso. É, então. Cadê eles? Pois é. Depois que você termina de pintar ele, você coloca um pouquinho de esterco de vaca. O esterco de vaca, nesse ambiente totalmente escuro, de tinta preta e tudo mais, ele vai criar um número X de bactérias que vai automaticamente matar todas as bactérias que tem dentro do cocô humano, entendeu? A mistura desses dois gera uma massa, uma fermentação ali e acaba matando tudo que tem lá dentro. Esse ambiente preto vai fazer com que essas bactérias morram mais facilmente. Então elas começam morrendo aqui. Depois que isso daqui enche, elas vêm para outro, que também está pintado de preto, então elas passam por uma segunda leva de fermentação. Acontece que, como esse sistema aqui é grande demais para um único banheiro, vai demorar muito e muito tempo para isso daqui poder encher, por exemplo. Imagina quanto de descarga tem que ser dada para poder encher isso daqui e ela passar para o outro ambiente. Então, é quase uma certeza que você não tem mais nada vivo saindo daqui depois, tá? Quando eu falo, o pessoal dá risada, né? Mostra lá. Isso aqui devia se chamar canal do buraco e não canal do sobrevivente. É muito louco a quantidade de buraco que a gente faz nesse lugar, né? Impressionante. Quando a gente acha que tá tudo ajeitadinho, ela vem mais buraco. Tudo começa com buraco. Olha só. O que eu fiz aqui foi um cano cortado perfeitamente reto e um cano cortado em grau. Não parece, mas faz uma diferença enorme na hora que você vai medir, principalmente para você poder dar a queda, tá? A queda que a gente quer é essa aqui. Não precisa ser 100% bem feito, porque o que vai segurar, na verdade, esse cano aqui, o que vai vedar ele, é um negócio chamado veda rosca, que eu vou mostrar para vocês mais para frente, ok? Agora, ó, uma outra coisa. Tambores, quando você for comprar, você pode achar ele que tem essas entradas aqui para você pegar. É muito interessante porque ele já fica com os lados marcados para você poder furar, tá? Olha só, o cano ele já está inclinado, bem na marcação do centro aqui. E agora eu vou marcar ele aqui, ó, para cortar. Tá? Ele vai entrar inclinado assim, então eu estou usando o lado inclinado. Se eu quisesse ele reto, eu colocaria aqui, ó. Olha a diferença que dá, tá? Isso aqui é toda essa parte de baixo aqui, é o tanto de massa que eu teria que usar a mais. Então é interessante você já usar o lado inclinado, que aí, ó, ele fica fechadinho, tá vendo? Então eu fiz ali a frente dele e agora eu vou fazer aqui, ó, a saída do ladrão, tá? Ele tá exatamente nessa linha aqui. Aqui eu vou fazer o ladrão um pouquinho mais baixo, só para garantir o sucesso da missão. Fazer umas perguntas para vocês. Vocês sabem qual é a maior loja de ferramenta do Brasil? Se chama Loja do Mecânico. Vocês sabem qual canal de sobrevivencialismo no YouTube que eles apoiam? O nosso. Você sabe quanto custa uma serra copo de 4 polegadas lá? Baratinho. Você sabe que tem cupom do canal que deixa mais baratinho ainda? Pois é, tem. Você sabe por que eu não tenho isso daqui aqui para eu fazer isso aqui? Porque eu sou burro, tá? Então eu vou fazer no nível improviso agora para ver se dá certo. Vamos lá. A bobona de alimentos é a melhor que você pode conseguir, tá? Essas aqui servem até para você armazenar água potável, ok?
Essa, nesse caso, tá até com a etiqueta aqui. Polpa de pimenta vermelha, 230 quilos. Cacete, haja pimenta, hein? Aí está o processo todo, tá? A água suja vai entrar por aquele furo ali, vai cair dentro desse barril. E aí ela vai entrar por esse cano, quando ela encher, né? Ela entra por esse cano e cai dentro desse barril aqui. Nota, eu não cortei o cano ainda, eu vou cortar quando ele já tiver enterrado, tá? E colocar uma luva aqui. Aí ele passa daqui e vai pro sumidouro. Olha lá, aqueles furos lá no fundo vão fazer a terra beber toda essa água aqui, ok? É o seguinte, eu tô fazendo esse processo aqui para poder mostrar para vocês como funciona, tá? Então nós fizemos essa montagem toda aqui para vocês verem certinho como isso funciona. Só que eu não vou enterrar o sumidouro aqui nesse lugar. Toda vez que você for fazer uma fossa, por mais eficiente que ela seja, ela tem que ter a saída dela, o escoamento dela, fora das suas áreas de cultivo, tá? A nossa ali, ó, já tem um biodigestor, tá ali embaixo nas bananeiras, é pequeno, e o sumidouro dele tá lá embaixo, perto daquela marcação azul lá, a quase 50 metros, tá? A ideia é exatamente essa, nós vamos já conectar nos canos daquele mesmo sumidouro e fazer essa água limpa aí lá para baixo e lá sair lá embaixo perto da APP e irrigar as árvores por lá, ok? Esse aqui a gente vai montar, eu até vou colocar ele ali no chão para vocês verem, tá? Mas é mais para fins didáticos e não necessariamente para que ele funcione. Nós vamos sim purificar a água aqui dentro, mas a saída dela vai ficar lá do outro lugar, ok? Mas basicamente é isso aí, ó. Devagar, com calma, que a gente só tem um tiro. Para aí. Essa é aquela hora que a gente tem que pegar esse pouquinho de terra e tampar esse buraco. Bora lá. Dizem que a necessidade é a madrasta. Não. A gambiarra é a filha da necessidade ou alguma coisa assim. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Isso daqui é uma serra de poda que foi cortada com a esmerilhadeira para cortar cano. E é com isso que a gente vai cortar o cano do nosso biodigestor. Bora lá. Agora a gente vai fazer a passagem do cano aqui. A gente tem que abrir todos esses canos aqui. Vamos ver se a nossa gambiarra vai funcionar. Bora lá. Funcionou.
A gente vai fazer o seguinte aqui, o que vai acontecer é o seguinte. A água vai começar a subir e ela vai entrar pela boca desse cano aqui. Nota que é tudo meio inclinado, tá? Então isso aqui vai estar mais alta que essa daqui. Agora tá no reto para vocês poderem ver. Mas essa água depois que subir aqui, só a água fermentada vai vir para esse aqui. E aí você vai ter uma outra peça igualzinha a essa desse lado aqui. E aí só a água que subir numa segunda decantação que vai pros, teoricamente para o sumidouro e essa água vai embora, tá? Os sólidos ficam lá embaixo e vão derretendo com o tempo. Nota, muita gente, mas muita gente mesmo, quer fazer um sistema como esse para obter gás de cozinha. Você tem uma saída aqui em cima que sai os vapores da fermentação. Tem que ter, tá? Você pode ou não fazer a conexão aqui e levar esse gás para sua casa. Você precisa de muita, mas muita merda para fazer isso funcionar, tá? Uma privada só para uma casa de duas, três pessoas não gera gás suficiente para que compense você fazer um encanamento desse tamanho e levar até a sua casa. Bom, vocês viram aí, uma fossa biodigestora, ela não tem o objetivo de fazer gás de cozinha ou qualquer outra coisa desse tipo, ok? Ela serve única e exclusivamente para tratar a água e dispensar ela no ambiente. Se você vai fazer isso numa propriedade pequena, você tem que entender que todo esse sistema para que ela dispense a água, ou seja, a fossa, tem que estar longe de qualquer área produtiva que você tenha, correto? Pelo menos uns 50 metros. Isso significa que você pode colocar sim o sistema de tratamento dentro da sua propriedade ou até próximo dos banheiros e da casa, mas a dispensa e a fossa você vai levar para outro lugar, ok? Então é isso aí, eu espero que tenha dado para vocês terem uma boa noção de como funciona e de como pode ser feita uma fossa biodigestora. Se, por acaso, vocês precisarem fazer aí na região de vocês, no lugar onde vocês vivem, para ter até um sistema de esgoto off-grid, ok? Coloca o dedo agora no like, porque nós precisamos desse like para que conteúdos como esse possam ser feitos e esse vídeo merece, porque ele demorou muito para chegar até aqui. Também se inscreva no canal se caso você ainda não é inscrito e principalmente joga esse vídeo lá nos grupos onde o pessoal fala de sobrevivência, sobrevivencialismo, para o pessoal que está querendo ter uma vida mais off-grid, porque esse é um dos conteúdos mais importantes que a gente postou aqui até agora. Valeu? A gente se vê no próximo vídeo. Até mais!